Então vamos fazer a avaliação do veículo Pirola agora, competindo na modalidade Tani, Tani antigo, agora profissional, pela 101 evento. Vamos lá, Pirola, mostra para mim o motor. Vamos lá, o motor é um 4.1, 6 cilindros, forjado, biela, pistão e biturbo, biturbo e nitro. Ele vem com uma Weber, ele vem com dois dosadores, duas pau-off de pressão e duas pop-off. É isso aí, não tenho muito o que falar dele não, mas é um motor inteirinho cromado, né? Certo. Tudo. Tô com as baterias Optima, tenho bobinas Excel, cabos Excel, que deixa o carro automaticamente bacana, né? Pra ligar, o funcionamento dele fica... Mano, eu sou direto da Febre, tudo. E aquele... Os barrigudinhos. Cara, fala um pouquinho do interior do carro pra mim, por favor. Daniel, o interior do carro, ele vem conectado com esses relógios, né? Fibra de carbono no painel. Ele vem com essa tela de 19 polegadas. Vem com esse monstro embutido no meio do painel, com o teto, né? Vem com uma linha muito boa aqui, chamada Isota, com suspensão escamoteável e direção hidráulica. Portas, né? O comando todo é feito no mouse? Tudo feito no mouse. As portas só abrem pelo mouse. Tá? E vem contemplado aqui também atrás um dado, que é um porta de concha, né? Da Rally Design. E uma linha de multimídia, né? Áudio e vídeo completa nas portas, telas de DVD, nas portas traseiras, no meio uma retrátil. E lá atrás também, porta-mala. É isso aí, Daniel. No total são quantas telas? No total são 11 telas de DVD, contando com uma de 19 e uma de 26. Uma de 26. Que campeonato você já fez? Ó, Daniel, já participei bastante, hein, cara. Contagem assim pra te dizer, eu não sei não, mas a última que eu participei agora foi em Curitiba, né? Na Força Livre, eu saí com 3 troféus lá, né? O melhor carro da feira, o melhor motor da feira e no campeonato de túnel, né? Foi super bacana pra mim, foi um evento legal, avaliado por 2 juízes americanos. Pra mim foi legal, velho. Meu ego foi lá em cima, porque a gente monta um carro, a gente demora pra montar e a gente acaba vendo depois o retorno, né? E o retorno pra gente é isso, cara. É o momento da hora da competição, é o momento ou da vitória ou da perda, que isso existe, né? Você ganha como você perde. A gente sabe respeitar isso daí. Quantas modificações o veículo já passou? Porque ele não começou assim. Não, Daniel, esse veículo foi trocado por uma moto minha, cara, lá no Imbi, ainda. E esse carro já foi mudado umas 3 vezes já. Ele fez participação de um clipe do Detonautas Rock Club, depois ele fez outra participação de um outro programa. Fez vários programas agora, mas ele tá fazendo bastante modificação. A pintura eu já mudei. E o interior agora eu já mudei 4 vezes. Esse daqui eu vou tentar segurar um pouco a mais, mas logo mais também já estou mudando. Não gosto de ficar igual não. Olha. Aqui a parte traseira do veículo são 5 segundos no total, 3 de 15 e 2 de 12. Olha, me fala um pouco da pintura, porque a pintura aqui chama bem a atenção, né? Verdade. Acho que é melhor até vir aqui. Tá? Paradas aí, tá fazendo.
aceleração do veículo reserva. Temos as rodas também, Daniel. Foi trabalhada agora com cristais, né? Uma roda dummy. Quer levantar você ali pra galera ver? Faz o carro subir e descer bastante rápido. Tem como subir a frente pra gente ver? Olha, legal. Muito rápido aí. Acabou até caindo um CD ali dentro do carro. Caiu no teto. Beleza. Cara, nós estamos avaliando seu veículo e filmando aqui pra colocar depois, pra que toda a galera possa ver o carro, que também ele é apresentado como um show aí em vários eventos ocorrendo pelo país. E dá um toque pra galera aí que quer levar seu carro pro evento, números. Galera, o carro tá à disposição aí pra quando precisar e quando quiser. Entra em contato aí, se puder entrar no www.palashow.com.br ou com a 101 Eventos. Valeu, fica com Deus, obrigado, valeu pelo carinho.